Olá, sejam bem-vindos a mais um vídeo do quadro Que Fim Levou, agora com o ônibus da Pluma Conforto e Turismo, numeração 8427. Esse ônibus é o Marco Polo Viaggio G4-1100, chassi Volvo B58. Felizmente, esse belo ônibus ainda está inteiro até hoje, está em operação, agora como ônibus particular. Foto tirada no dia 5 de novembro de 2020. Atualmente ele está na cidade de Esteio, no Rio Grande do Sul. Cá entre nós, esse ônibus merecia uma bela pintura. Um ônibus com essa configuração Volvo B58 mais essa carroceria Marco Polo Viaggio G4, na minha opinião, é perfeita. É um ônibus muito bonito. Essa próxima foto é a mais recente, tirada no dia 23 de outubro de 2021. Como vocês podem ver, ele está inteirão. Só merecia uma reforma. Um ônibus que marcou época. Se gostaram do vídeo, deixe seu like, compartilhe esse vídeo no Facebook, no canal do YouTube e deixe o seu comentário. Muito obrigado, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.